Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood. Muitos alvos, um golpe.
Oh!
Essa vai deixar marca. A equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Thank you.
A torre da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. Vermelha.
A torre da equipe azul foi destruída. Este. A torre da equipe azul foi destruída. Ventania constante! O invocador saiu do jogo.